artista que se dá na pista pra quem deseja voar. A corrida que se dá na mente pra quem deseja voar. Sede que dá, não dá pra aguentar. Sede que dá, não dá pra aguentar. Porque aqui eu duvido que exista alguém que saiba tão pouco sobre relacionamentos quanto você. Que contradição, não é mesmo? Logo você, um grande estudioso da filosofia, uma referência no assunto, capaz de citar trechos e mais trechos sobre os pensamentos dos grandes pensadores da humanidade. Que sabe falar um monte de coisas sobre um monte de babacas. Babacas, pela mesma